Esta é a fábrica de laticínio da Copedra. Ela que estará promovendo, participando na promoção da grande abertura do campeonato da região de Arco Verde. Hoje, o Internacional da Cidade da Pedra estará num patrocínio todo especial da Copedra, na pessoa do seu presidente, nosso amigo José Clécio. Nós estamos fazendo a cobertura exclusiva. Para aí. Devagarzinho, quem luta mais demora. Pode passar. Ele agora vai cair para pegar o restante. Devagar. Nós estamos trabalhando por conta da Copedra, sua fábrica de laticínios, aí representado também por esses garotos. E o Internacional está fazendo o seu desfile nessa abertura do campeonato de 1989 aqui no Souto Maior, em Arco Verde. São as meninas da Cidade da Pedra, o Internacional, Futebol Clube da Pedra, com seus atletas. Nós estamos com o diretor de esporte do Internacional da Cidade da Pedra, o nosso amigo Heráclito. Heráclito, é lamentável esse atraso das equipes aqui de Arco Verde, né? O que é que você acha? Nós viemos de mais longe ainda, chegamos no horário previsto. O que é que você acha desse primeiro dia do campeonato? Arco Verde, 889. Estamos organizados, principalmente eu na frente. Tudo aqui que eu me dedico, eu faço com organização, com amor. Então essas equipes que não chegam no horário, não participam, é porque não tem um amor ao trabalho que representa. Muito obrigado, Heráclito. É o diretor do Internacional Futebol Clube da Cidade da Pedra. É vereador também daquela cidade, da nossa cidade. Nós estamos também aqui registrando a presença do prefeito municipal da Pedra, que também muito colabora com o Internacional, com todos os eventos daquela cidade. O prefeito municipal, Francisco Tenório Bezerra, ele é na... Levei sexta. Estou controlando. Agora está controlando. Agora chegou.